Panda, é grande, Panda? Meu Deus, segura. Vai, Panda, recolhe. Olha o tamanho. Uma carpa, Panda. Vem. Estamos pulando uma fogueira, pessoal. Tenho baião de 2 e agora eu tenho de 3. Ajuda! Pessoal, tudo bem com vocês? Pessoal, bora pescar? Começando mais um vídeo aqui no canal. Sejam todos muito bem-vindos. Estamos pulando uma fogueira, pessoal, porque o Verdão tá na garagem encostado aí com probleminha. Então não tá andando, não tô forçando ele, porque quanto mais anda, mais estraga. Então ele tá guardado. E hoje quem trouxe a gente aqui para a pescaria é nosso amigo Adriano. Mas ele não vai poder pescar, tá dando uma carona a gente aí. Agradeço muito ele que tá trazendo a gente aqui. A gente vai fazer uma pescaria top aí, para ver se mostra o peixe bruto para vocês. Frio, intenso, muito frio. Panda tá ali atrás, olha como é que ela já tá. Bora, pessoal, pescar. Tá pegando nem cará, nem lambari. O trem tá ficando feio, pessoal. Frio tenso. Mas a gente tá aí, todo dia na beira do rio. Sai do vídeo não, pessoal. Espera por nós aí. Então, pessoal, vai acompanhando a gente aí. A gente tentou também fazer uma pescaria ontem. Foi o Grace, parceiro também da gente, levou a gente. E hoje quem tá levando é nosso amigo Adriano. O Adriano também tá devendo nós uma pescaria aí. Já falei com ele pra ele ficar aí, mas hoje dizer que vai trabalhar. Mas mais pra frente aí nós vamos ter pescaria com ele, tá? Então vai acompanhando a rede de aventura de hoje. O peixe que sair a gente mostra pra vocês. Vai ter frito, Panda? Eu acho que não. Diz Panda que não vai ter não, tá, pessoal? Então vai acompanhando. A pescaria da gente hoje vai ser na cidade de Timbó, Santa Catarina, tá? Então acompanha a gente aí e bora pescar. Já tem uma turma pescando ali, pessoal. E nós vamos cá pra cima. E vamos pro nosso lugar ali, né, pessoal? Show! No dia do troço eu nem lembrei disso aí. De que, Panda? Nada, outra coisa. Eu faço essa corinha, minha capacidade de eu cair sozinho. Já chegamos aqui no local, pessoal. Pessoal, já armamos tudo aí, tá? Isso aqui tá tudo no aipim também, na massa de aipim. Esses daqui também. Tá tudo aí no aipim, tá? Aí acompanhando a gente. E apareceu aqui, olha lá, o Grace da Nona Flores. Tá ali também com o mulinete ali também no aipim. Vamos ver se sai os brutos aí. Vai acompanhando a gente, tá, pessoal? É, Grace? Tamo aí, né? Vai sair os brutos, né? Vamos ver se sai, né? Maior coisa é. Show! Vem! Vai agarrar no pau. Olha, pessoal, que cascudão. Um helicóptero. Que show. Top. Olha aí. Top, top, top. Galera, olha que Panda tá arrumando aí. O que você vai fazer aí, Panda? Macarrão com carne na pressão. Ó, fica 10, Panda? Então vai acompanhando aí, pessoal, pra gente ver esse macarrão com carne na pressão de Panda, tá? Já mostro pra vocês quando tiver pronto. Olha que top ficou isso aqui. Olha que show. Macarrone com carne. Ih, tá no cheiro, tá, pessoal? Vocês nem imaginam. Aí eu vou fazer. Tenho baião de 2 e agora eu tenho de 3. Carne, arroz e macarrão. Baião de 3. Então é isso aí, pessoal. Vai jogar o arroz dentro, Panda? Vou jogar um arroz.
Olha que show. Aí o dia. Aí sim. Top. Deixa ferver agora. Baião de 3. Baião de 3 de panda. É uma canja quase praticamente, né, panda? Show. Já vou pôr o meio, olha. Que top. Ainda mais feito no fogão a lenha, isso é show, tá, pessoal? Uma carninha. Eu sou mineiro, mas eu gosto da farinha, ó, meu pratinho. Show! Vai acompanhando a gente aí, eu vou acabar de almoçar, a gente vai voltar à pescaria. Mesmo não tá batendo nada, mas vamos tentar aí batalhar para tirar um peixe bruto aí para mostrar para vocês, tá bom? Acompanha aí. Limãozinho, show. Olha, top. Muito bom, tá 10. Olha a vasinha de panda. Hã? Olha, Tá comendo na pessoal. vazia pra vocês não verem o tanto, pessoal. Olha. Ainda balançando na rede. Se tiver uma vida melhor do que essa, não tem. Tá? Isso é só pra quem gosta mesmo e pra quem quer. Ó, bora almoçar? Ó. Show. Muito frio. Olha, pessoal, como encheu. Tá vendo? Esse ribeirãozinho aqui tá lotado. Olha, cheio, mas cheio mesmo. Vamos ver se as massas vão ficar quietas aí pra gente poder pescar. Pessoal. Show. Panda, é grande, panda? Meu Deus, segura. Vai, panda, recolhe. Olha o tamanho. Uma carpa, panda. Vai, panda. Recolhe, panda. Reboca, panda. Olha aí, pessoal. Panda pegou uma carpinha. Ai, vai pro frito? Vou soltar essa, panda. Não, vai pro frito. Ó, Ai, solta ela, tá toda. eu vou soltar. Ó, pessoal, uma caipinha a panda pegou na minhoca, tá vendo aí, pessoal? Vai acompanhando. Show. Ai, que bom. Peraí, conta não. Ó o beijinho da mamãe. Solta Ô, ela. mamãe. Acho que eu vou jogar daqui. Pode jogar que ela não morre. Fosse. Bora. Pessoal, agora vai levantar voo, pessoal. Nó. Olha que show de bola, pessoal.